Polícia, por favor, diga sua emergência. Polícia, qual é a sua emergência? Socorro, tem pessoas atirando, venham depressa. Alô? Eu acho que perdi uma chamada. Polícia, indica a natureza de sua emergência. Um tiroteio, estamos perdidos aqui. Polícia, por favor, indica a natureza de sua emergência. Polícia, qual é a sua emergência? Socorro, eles... Alô, você está aí? Alô? Polícia, qual é a sua emergência? Alô, preciso que fique na linha. Polícia, por favor, diga sua emergência. Adeus, adeus, ele está atirando. Todas as unidades, a esquadra dará início ao rastreamento CTOS de incêndio. Parece que temos um bug no rastreador CTOS. Aguarde. Temos um problema técnico com o rastreador CTOS. O CTOS está agindo, espere. Todas as unidades, o rastreamento CTOS não localizou nada. Nós perdemos.